Isso aqui não tá muito certo, não. Ah, é. Opa. Tem gente Tô que vai levar sortinha. Eu ainda não perdoei vocês. Filha! Não rolou. Ação! O carro tá travado. Ação! Olha! Olha agora, tá vendo? Vai ficar um se olhando pro macarrão na boca. Fizeram de cômodo. Ação! Agora eu fui. Mais um. Sempre fico. Ana? Ana? Ó. Bom, então vamos fazer a live, né? Já? Que pressa toda essa? Tá ansioso? Mas isso é tranquilo, né? De avião. Tipo, É modo avião. Ah, não. Desculpa, gente, eu nem sei o emprestado. Mas. Vai descer agora. Ai, consegui! Consegui! Consegui, viu? Corta! Segura. Oi! Ai, eu tô entrando enquanto não tá filmando, gente. De brincadeira, sério. Foi todo certo. Daqueles que sabem de tudo, das maiores tendências da moda e do todo. Para aí! E aí minha avó só queria dizer que ela preferia ficar aqui, que meu pai e meu avô tinham que resolver... Se resolver, desculpa. E aí minha avó só queria dizer que ela preferia ficar aqui, que meu pai e meu avô tinham que se resolver. Desculpa. E aí minha avó só queria dizer que ela preferia ficar aqui, que meu pai e meu avô tinham que se resolver, não, eu tô caceta. E aí minha avó só queria dizer que ela... Vou pegar uma flor, pegar. Ah, você... Você pode levar ele no banheiro? Me deu um problema na voz. Mei. Já dos...
No início do pigarro. No início do pigarro. A minha fala? A minha fala? Mas eu vou pedir pra ele tirar. Pedir pra tirar? Eu falei pedir. Desculpa. Pedir pra tirar. Desculpa. Pedir pra tirar? Tem que tirar imediatamente. Ana! Como que eu falo? O estrago é externo. Tire pra tirar? Tem que pagar imediatamente. Eu gritei que eu Cheguei a tirar. Cheguei a tirar.